Neste momento, Deus, através desta emissora, leva até você mais um programa de fé, com mensagens, hinos e orações a seu favor. Fé para vencer. Fui moço e agora sou velho, mas nunca vi desamparado justo, nem a sua descendência a mendigar o pão. Tu me guiarás. Oh, Senhor, o dia que declina, em mim anseios de chegar, faz-me ver a tua luz divina, para que eu possa firme caminhar. Ó Senhor, em completa paz tu me guiarás, afastando todo o mal de mim. Ó Senhor, tu me guiarás e em completa paz entrarei no lar de amor sem fim. E nem mesmo tenho onde dormir, mas eu vou seguindo confiante, até chegar à pátria do porvir. Ó Senhor, em completa paz afastando todo o mal de mim. Ó Senhor, tu me guiarás e em completa paz entrarei no lar de amor.
aprove para si aquilo que não te condene. Aprove para si aquilo que não te condene. Isto quer dizer, aquilo que não te prejudique, que não venha lhe causar dano, porque causando dano a si mesmo, poderás estar causando dano a terceiros, dano à família, aos próprios queridos, a seus filhos, e assim por diante. Se o homem pensar assim, ele não aprovará o fumo, porque isso lhe condena, lhe prejudica, e prejudica a seus filhos, a sua família. Se o homem analisar assim, ele não aprovará para si a bebida alcoólica, mesmo até o próprio alimento. Porque, sem dúvida alguma, o alimento físico, material, natural, é um tipo do alimento espiritual. A Bíblia Sagrada tem muitos exemplos a respeito do assunto. Começando lá pela Páscoa, o próprio cordeiro, a carne do cordeiro, a Eva armagosa, mesmo o alimento que sustentou Israel lá no deserto, o maná, de forma redonda, sem princípio, sem fim, apontando para Jesus Cristo, para o espiritual. Elias comeu um sanduíche que o anjo lhe deu e tomou uma água, isto é, se alimentou de uma maneira natural, com um alimento que lhe deu resistência e força para andar 40 dias. O número do juízo é o 40. E Daniel separou o seu alimento natural do alimento de Babilônia. Agora, tudo isso é um tipo. O natural, dando um exemplo do espiritual. E até mesmo no reino animal, entre os animais e as aves, nós encontramos que cada qual tem alimento segundo a sua natureza. Existe ave que não tem fel, como o caso da pomba. Essa não come coisas podres. E não pode misturar a sua natureza com a do urubu. Ele tem fel, ele pode comer coisas podres. E isto faz tudo um tipo. Você vê que quando o homem alcança a natureza de Cristo, ele não pode assimilar mais determinadas coisas que lhe agradava antes. E tratando-se do setor espiritual, os credos, os dogmas, as doutrinas que alimentavam a sua alma antes, não alimentam mais, porque ele passou por um novo nascimento e agora tem uma nova natureza. Isso não implica somente conduta, moral e estas coisas, porque ninguém tinha mais conduta e moral do que Caifás, Anás, e do que mesmo os matadores da igreja primitiva, aquele que estava sentado num lugar, num trono, parecendo com Deus. Ele tem vida intocável, tem uma moral intocável, tem uma conduta intocável. Mas, no entanto, não passa de um anticristo, um falso profeta, a besta do Apocalipse.
Porque o seu alimento espiritual é sempre alimento próprio para tal sujeito, na expressão do profeta desta era, para tal indivíduo. Então há pessoas que se nutrem com ismos e doutrinas que surgem dentro da própria mensagem, mostrando assim a natureza que elas têm. Não é a natureza da noiva. A natureza da noiva é simplesmente esperar naquilo que o noivo prometeu. E se alimentar é disto. Qual é o alimento da noiva? É a promessa do noivo. E este é o alimento espiritual do seu devido tempo. O que ele prometeu é alimento. O que ele não prometeu é alimento, mas não para a noiva. Muitos são alimentados por esperanças ocas, balofas, que não têm fundamento na doutrina dos apóstolos e dos profetas. E quando fala dos profetas, inclui o profeta desta era. Por isso, vivem sempre com fome, correndo para cima e para baixo, buscando um alimento novo, uma coisa nova, uma doutrina nova, um novo líder. Mas Davi disse: fui moço e agora sou velho, mas nunca vi desamparado justo, nem a sua descendência mendigar o pão, mendigando alimento espiritual, mendigando doutrina, mendigando mensagem, uma mensagem nova, um alimento novo. Isso não é próprio da noiva. Isso não é próprio da noiva porque a noiva tem características de Abraão. E Abraão não viveu solícito para cima e para baixo, arranjando um cumprimento para a promessa de Deus. Quando Sara o fez, ela adquiriu para si um selvagem, que foi Ismael. Ela quis ajudar a Deus, precipitou a coisa, dando uma serva a Abraão, e trouxe um Ismael, um selvagem. Mas Abraão, com sua fé perfeita, creu na promessa de Deus, e aquilo era o seu alimento no seu devido tempo. Aquilo é que nutria sua alma, é que justificava a sua fé, é que nutria o seu espírito e justificava os seus passos. Ora, muitos e muitos, não podemos contá-los nas Escrituras e nas eras da Igreja, que viveram sob a promessa do dia. Muitos morreram sob a mensagem de Lutero, crendo apenas que a salvação era de graça, porque isto foi o suficiente para levá-los até a morte, até as arenas, porque aquilo era o alimento espiritual no seu devido tempo. Era a doutrina verdadeira do Espírito Santo. Mas hoje não. Isto vem vindo de glória em glória. E você vê que o estado do alimento natural de hoje, o híbrido, mostra o estado do alimento espiritual do chamado cristianismo hoje. Muito alimento. As feiras estão repletas, os mercados estão repletos de coisas açucaradas, de veneno, de corantes, de coisas falsas, de arroz sem o ingrediente integral, e coisas artificiais, sabores artificiais, cafeína, veneno de toda a natureza, nas frutas, nas verduras, e o híbrido produzindo o homossexualismo, cruzando a carne, cruzando os espíritos. E por isso nós vemos o estado natural, de um modo geral, até no modo de vestir, o unissex, e assim por diante. Mas o que quer dizer isto? Quer dizer uma igualdade para os homens?
Não, isso é uma desigualdade, porque Deus fez o macho e fez a fêmea. A galinha nunca quer parecer com um galo, e nem o galo parecer com uma galinha. O boi não tem jeito de parecer com a vaca, e nem tampouco a vaca quer ser um boi. Ela, por natureza, tem que ser vaca até o fim. E o boi também, por sua vez, será um boi até o fim. Assim deveria ser o homem e a mulher. Foi criado macho e fêmea, diz a Bíblia Sagrada. Então, se ele nasceu macho, ele é macho, é homem. Se ela nasceu fêmea, então ela é mulher. É nascimento, é questão de constituição. Mas o híbrido, o espírito híbrido da era, tem buscado esta igualdade para a perversão, para a destruição. Não é para o bem, não é para a valorização, mas sim para a desvalorização. É para desgaste. Então, na verdade, estamos vivendo num tempo de seca. A verdadeira igreja está como a viúva de Serepta de Sidom. A verdadeira igreja está mesmo como o povo no deserto, dependendo de Deus, tendo sede às vezes e a água é amargosa. Tem que haver transformação, milagre de Deus. Vai se ressequindo cada dia mais, vai se esvaindo todos os recursos, está acabando aquilo que o homem podia ser, o pequeno sistema individual religioso, porque existe um sistema religioso coletivo, a organização, mas dentro disso está o sistema individual. Existe a lavoura de trigo, mas ela é composta de trigo, pé de trigo individual. Ele é um sistema individual. Então ele cria um sistema religioso individual para si. Por isso ele tem que secar. O mesmo sol que lhe deu vida vai fazê-lo secar, matar a sua condição própria, para que tudo venha para a semente. E ninguém será o que quer ser. Ninguém será o que deseja ser. Ninguém será o que pensa que deve ser. Essa lavoura de Deus terá que ser aquilo que Deus é. E para ser o que Deus é, é somente Deus entrando naquilo. Somente Deus naquilo. Não é o que nós somos, mas sim o que Ele é. Agora, então, nós encontramos que este é um tempo de seca espiritual, de magreza espiritual, de fome espiritual. Então, se gesticulam de cá e de lá, e nós estamos com a carreta vazia, fazendo muito barulho na estrada cheia de trepidação. Nós estamos com as latas vazias, por isso fazemos muito barulho com os dons espirituais. Mas sabemos que águas profundas não fazem barulho. Isto é certo. Se estivéssemos de fato cheios do Espírito Santo, revestidos do poder do alto, então isso tudo estaria diferente. Mas há uma fonte de alimento. Deus disse para o profeta José lá no Egito, através daquele sonho, interpretação de um sonho, para juntar alimento, porque viria um tempo de seca, e Deus disse para o profeta desta era também armazenar alimento, alimento espiritual. E de Jacksonville, no estado de Indiana, dos Estados Unidos, de onde sai tudo que é bom e tudo que é mal para o mundo, sai esta grande coisa, a mensagem do profeta, o celeiro do alimento espiritual no seu devido tempo. Tem andado nos bicos de corvos e tem também sido transportado por peitos de águias que podem perfeitamente transpor montanhas, valados, alturas. É verdade que um corvo também pode transportar algum alimento. Ele fez isto para Elias,
Quando Elias estava ali, separado, Deus usou até corvo para isto. E Paulo disse que ele gloriava no Senhor pelo Evangelho, pela mensagem ser anunciada por contenda, porfia, e que era necessário que houvesse até heresias no nosso meio, para que assim os sinceros se manifestem. Não existe heresia lá no mundo mais. Não existe nada falso no mundo, porque tudo está igual. Se existe uma heresia, é dentro da mensagem, é dentro do verdadeiro. Se existe uma coisa falsa, é imitando o verdadeiro. Mas Paulo pulou, deu glória a Deus e disse, isso é bom que aconteça. Deixa aquele camarada trabalhar por porfia, por inveja. Deixa ele tentar superar e assim por diante. Ele dá glória a Deus. Paulo deu glória a Deus. E todos nós devemos glorificar o Senhor nesta hora, porque há uma coisa que está acontecendo. De fato, aquilo que somos, estamos constatando que não é nada. Por um meio ou por outro, o difícil é o homem encontrar-se a si mesmo errado. Mas se ele tiver o Espírito Santo, ele vê que ele não está numa boa condição. Nenhum está em boa condição. Todos estão na mesma condição. Mas há um alimento espiritual no seu devido tempo. E ele não é um mendigo que precisa viajar 1.000 quilômetros para buscar isto ou aquilo, 10.000 quilômetros e do outro lado da terra. Não, ele não é um mendigo que precisa estar daqui e daculá, pulando dali e daculá e com a mãozinha estendida, pedindo consideração, pedindo respeito, pedindo agrupamento e coisa e tal. Jesus, quando ficou sozinho com 12, ele disse, vocês também não querem ir? Oh, esta é uma hora bonita. Esta é uma hora gloriosa, embora feia aos olhos naturais. Lavoura seca não é bonita, mas quem conhece da coisa, sabe, ainda dirá, que lavoura bonita, que coisa boa, que milho que granou. A vida voltou para a semente, está coberto de palha seca. Mesmo o sistema do trigo vai para o fogo, somente a semente que não. Mesmo esse sistema que tem conduzido a mensagem verdadeira, tem que ir para o fogo, tem que queimar, tem que acabar. Mas Paulo disse, aquela obra de feno vai queimar, mas a de ouro será purificada cada vez mais com fogo. Todos têm que passar pelo fogo, da aflição, da seca, no momento difícil, mas fui moço, disse Davi, agora sou velho, mas nunca vi desamparado justo, nem a sua descendência mendigar o pão. Oh, sim, por quê? Buscai primeiro o reino de Deus e sua justiça, o alimento verdadeiro. O alimento espiritual no seu devido tempo é a real e verdadeira promessa de Deus. É a real e verdadeira doutrina. Ficai em Jerusalém. Ficai com aquilo que foi dito, não com aquilo que interpretam. Em nome de Jesus Cristo. Buscai primeiro o reino de Deus e a sua justiça, e todas as coisas vos serão acrescentadas. Aleluia, aleluia. Você pode catar as migalhas, na verdade, mas você não pode mendigar. E você já tem catado as migalhas de Atos 2:38. Você tem visto Deus, o Filho no Pai, o Pai no Filho. Você tem visto a sua cura, a sua libertação. Você tem visto a resposta de sua oração e sua alma está saciada agora. Deus te abençoe com esta palavra. Receba fé no seu coração, vida abundante, em nome de Jesus Cristo. Amém.
ouvintes, escreva-nos pela caixa postal de número 15.020, 15.020, CEP 74501-970, Goiânia, Goiás. O nosso endereço na internet é www.apalavraoriginal.org.br. Volte a nos ouvir amanhã novamente neste mesmo horário, nesta emissora, se o Senhor nos permitir, com fé no Filho de Deus, a fé que vence o mundo. E passo a passo
eu sigo caminhando, a cada instante mais perto de Deus. Às vezes sinto-me tão desolado, quando as tristezas vêm me assaltar. Então eu olho para o Mestre amado, ele disse firme no avançar, a cada passo vou me aproximando daquele lar que Cristo prometeu. E passo a passo sigo caminhando, a cada instante mais perto de Deus.